quando for seguro, dê meia volta e retorne. Na rotatória, pegue a segunda saída. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Em 100 metros, curva fechada à esquerda. Em 200 metros, curva fechada à esquerda. Em 100 metros, curva fechada à esquerda. Em 100 metros, curva fechada à esquerda. Você chegou ao destino. Em 200 metros, curva fechada à esquerda. Curva fechada à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Você chegou ao destino.